Hoje é dia da mulher e eu vou dar flores para minha mamãe. Vou dar flores para todas as mulheres. Vamos lá, dar flores. Sai, Bruce. Sai, Bruce. Sai, Bruce. Mãe? Mãe? Feliz Dia das Mulheres. Oh, meu amor, meu lindo. Te amo. Uma coisa rica. Uma flor? Cadê a flor? Te amo. Cadê Veninhos, Roseli? Tá? Cadê Roseli? Já tá vendo. Ah, é. Tem flor pra ela também. Cadê ela? Ela nem vai vir aí hoje mais, né? Deixa aí, amor. Ela vem. Estou com sede. Toma, Magazinha. Ah, pra mim também. Obrigado, amor. Cuida de mim aí todo dia. Obrigado, amor. Que lindo. Todo mundo ganhando. Ficou toda vermelha. Obrigado. Mais pra sua. Paulinha também ganhou. A Paulinha é diferente, né? Que é de roxinha com amarelo. As nossas cores, da salinha. Ah, ficou lindo. Vou botar um pratinho. Ah, tem um pratinho. Mas olha só, dá uma olhadinha na janela que eu tô achando lá. Tem que botar. Bota um pratinho embaixo. Não filma de longe, não. É que a Paula tá de calcinha, gente. Ela não quer que filme ela toda. Gostou? Gostei, amei. Você cuida de mim, você é uma das mulheres da minha vida. Que fofo. Tá muito romântico esse homem. Não, tô romântico, pô. Todos os homens tinham que fazer isso com as suas mulheres, pelo menos hoje, né, cara? Que é o dia. Não tem pratinho, Paula. Aí. Pega um pirezinho assim, ó. Tem não. Não, você tem que botar um negócio que ela fica sentada dentro, a água fica. Comprei já pra combinar com a sala essa daí. Imaginei ela ali no meio da sala, sabe? Pega um pratinho. Pega um pratinho. E lembra que a gente, quando foi lá na tia Duende, já falou, poxa, a gente não tem uma plantinha pra tomar conta. É verdade. Né? Eu adoro molhar plantinhas. Então é isso, agora vamos esperar a minha irmã chegar, porque ela também vai ganhar. A minha irmã e a Manu. Sua mãe, entendeu? Já dei a da minha mãe. A Manu não é mulher. Mas eu vou dar, vai ser a primeira flor que ela vai ganhar na vida dela de um homem. Não, só um. Não, Manu. Manu não tá aí não. Flor pra ela é minha irmã. Minha irmã também chegou agora. Tome. Feliz Dia da Mulher. Obrigada. Só nós temos nosso dia. É, que pena. Plim, plim. Miguel, fala. Olha, Gagel. Miguel, olha que a mamãe ganhou. Que que lindo! Dá pra mamãe? Não, sem estragar. Dá, flor! Olha a flor! Fala, flor! Obrigado! Agora é a sua vez! Feliz Dia da Mulher! Ah, obrigada! La Rosa parou a rosa! Obrigada! Que legal! Sabe o que as duas têm em comum? A cara dela toda boba! Sabe o que as duas têm em comum? São cheias de espinhos. Cruzes, tadinha. Não é nada, ela é minha filha. As duas têm em comum que as duas têm um cheiro. Quer dizer, hoje você não tomou banho. Tomei sim, meu filho. Quando? Tá cheirosa. Ah, antes de ir pra igreja. Foi. Caraca, agora você falou antes de ir pra igreja, agora vamos começar a comentar. Manu, que já comentam. Vocês têm religião? Já viu esses comentários? Tem muito comentário assim. Gente, a Paola é evangélica. Eu acredito em Deus, mas não sou fervoroso com igreja e tudo mais. Não sou católico. E a Manu agora tá começando a entender o meu mundinho. É, a Manuela, explica aí a história. Gente, quando eu vlogo no VDC, a Manuela adora. Fica falando horas da vida dela. Eu tenho um amigo chamado Pedro Benevenuto.
Que é o do, pra quem não sabe, é o que ela postou foto no Instagram. Que do é bagulho. Muito engraçado. É. E aí ele tá indo ele pra é igreja faz uma semana, assim, mais ou menos. E aí, tipo, todos os meus amigos são evangélicos, a Sara, o Tarso, todo mundo. E eles sempre vão pra igreja. E aí o Benevenuto me chamou, foi hoje pra ir pra igreja junto com eles. Aí foi nós quatro. Eu, a Sara, o Tarso e o Benevenuto pra igreja. Quem? Gostou? Gostei, legal. Legal. Eu aprendi algumas coisas, orei. Se emocionou? Se emocionou? Sério? Você chorou? Claro! Ai, que bonitinho! Eu odeio essa poesia. Já viu? Dois musicals meu hoje no destaque. Sério? Dois! A inveja, a inveja. E nenhum meu. Sério? E nenhum meu. Não, eu não tenho inveja. Não, eu tenho alguns destaques. Não, no primeiro musical que eu fiz, ela me mandou um áudio. Caraca, eu já passei um tempão e não consigo fazer igual a esse. Me sigam, gente. Estou viciado. Boa, me sigam a Manuela também. Lulovic. Lulovic. E sigam a Manu também e sigam o Celim também. Marcelo Arouca. Ah, pô. Ah, tá. Tipo, ah, tá. Bem. Legal. Legal. Ninguém vai ver mesmo. Ninguém vai ver mesmo. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.